Continuando nossa saga em Floripa. Ah, Floripa, cara. Floripa, o que acontece em cara, Floripa estão fica em depilando minhas costas, velho. Amizade é tudo nessa vida, é mano. É isso. Você acha que amizade é só nos momentos bons? Não, eu sei. Eu tenho que gravar isso também. Por isso que eu tô gravando. Registrando. É lógico. A gente não registrou o Maurição na Espanha? Vai nascer um pé de pelo aqui, ó. Seguindo a tradição, né? Lá em, tá nos Estados Unidos, né? Aqui. Quando a gente depilou, fez a barba do Igor. Também a barba foi do Igor. Grama. Cada vez a gente apara alguma viagem. Coisa, né? A gente foi agora aqui na contenção. A gente podia ter pedido pro Igor fazer isso ontem, né? Nossa, já pensou? Ele ia adorar. Ele ia adorar, porque ele ia escrever o Igor e ia embora. Com certeza. Aí você ia ter que ir pra pensou. Praia, ó. Escrito Igor 3K nas costas, imagina? Isso é foda. Mas ele arregou. Vou mostrar um pouquinho pra galera aqui, porque eu só mostrei esse lado da casa ontem, ó, galera. É, a gente tá aqui, ó, numa casinha da hora aqui. Dá um rolê na praia. Dá um rolê na praia hoje, milagre, né? Milagre, né? Eu vou gravar hoje na praia. Putz, que pariu. Eu fico só nas sombras. Aqui não tá tão calor, aí dá pra ir, mas... Tá gostosinho, se né? Se tiver muito calor, eu não consigo. Eu também não gosto não, gente. Então vou te acompanhar, vamos ver a reação das mulheres. Ah, pronto. Olhando o shape do Júlio. Shape o quê? Shape o quê, Steph? É o que ele fala, Steph? Você é doido, velho. Eu queria não ter um shape desse e falar isso. Eu também. Vou te camiseta. Não, Júlio, pelo amor de Deus. Shapeado no rolê. Eu não consigo ficar no sol, velho. Descasco rapidinho, você acredita? É mesmo? A gente passa protetor, tem 50 aí, ó. Eu vou ligar pro Toguro, hein? Eu tenho que aguentar até o dia 15. Eu vou ligar pro Toguro. Dia 10, quer dizer, né? Eu vou falar pro Toguro vir te visitar. Pensou, ele tá aqui? Ele tá aqui? Eu vou ligar pra ele. What's up, man? Ó, já com o kit, né? Sempre. Proteína lá embaixo, né, não? Chegou nossos suplementos aí. Yes, man. Mais um ezinho também. Quem quiser usar o cupom. Balestrin. Balestrin. Já tá na descrição do vídeo. É isso aí. Steph. Yes, man. 8 anos sem ir pro rolê, Steph. É hoje. 8 anos. Casado. Casado, mano. E agora um vira-lata solto na rua. E pra onde nós vamos, velho? Meu Deus. Pra onde iremos? Green Valley. Só pra uma das melhores baladas do Brasil, pra desafogar o ganso do Júlio. E do eu mundo. Não consegui, mano. Eu não consegui, velho. Yeah, Bianca. Ela não entende. Yeah, baby. Goose. Ah, estranho isso. Yes. É. Desafogar o goose do Júlio. O goose. O goose do meu Deus, Steph. Oh, vamos fazer o que vai ser de nós hoje, Steph? Eu não sei, mano. Eu só vou... tenho que rezar, só isso. Juliana tá tomando banho, eu vou gravar ele daqui a pouco. São 8h10. Não, né? Pelo amor de Deus. São 8h10, sairemos daqui às 10. Sairemos daqui às 10. Porque é uma hora de distância. Exato. E o Julião? O Julião tava no rolê, né? A gente não sabe onde ele tava. Não. O Julião. Tava no rolê, desde cedo. Mas é o Julião, né? Yes. Então, tipo assim, agora ele tá tomando banho, ele vai se trocar, aí a gente vai falar com ele, vamos ver qual a reação dele. Vamos ver. Depois de 8 anos. Que será que... Como é que ele sabe que ele vai se vestir, mano? Meu Deus, galazão, eu quero ver. Galazão. Boa é, pergunta. Será que ele vai vir todo amarrotado, Mauricinho? Paquitão, todo paquitão. Ou mano. Vida louca, ou todo estilosão, social, sabe? Um homem empoderado. Eu acho que ele vai estilosão, um homem de, mano, de sucesso, tá ligado? Eu tenho certeza. O que você acha que o Balestrin vai vestir? É isso aí, o que você acha que ele vai vestir, galera? Tá bonitão, hein? Júlio do céu, hein? Vamos lá. Olha aí. Tá bonitão, Júlio. Tá bonitão, mano. Cheiroso pra você. Você tá com uma... Todo frasco. Pois todo frasco. Todo frasco. Muito. Meu pai, amado. Ai, esse é meu irmão. Depois de 8 anos... 8 anos. Indo pro rolê, pedi pra galera apostar nos comentários qual seria o seu look. E ó, galerinha, tá poderoso, ó. Nada. Tá poderoso, mano, ó. Jeans, camiseta. Oh, é. Básico. Relojão, olha aí. Deu até uma voltinha. Clássico. E aí, Julião, como é que tá o coração? Coração? É, com a volta, tá agora normal. Os palcos, vai dar show lá. Não sei, vamos ver como é que a emoção acontece lá, né? Não antes.
Tá vendo? É verdade. Olha esse antebraço. Tá tendo um pump. Tá no pump. Tá no pump. Tá no pump, hein? Caramba, hein? Deu uma apertada na dieta. Aí, estratégico, né? Tá no pump. Estrategi. eu vou mostrar só uns takezinhos pra galera da gente lá. Sério? É, e aí amanhã eu gravo você de novo pra ver como é que você ficou. Pós-rolê. Acompanhando o Julião na balada. Bora? E é de dia, esse daí é da praia, esse aí. Tipo livro de rir. Olha isso. Agora sim. Caramba, velho. Será que ninguém vai me reconhecer agora? É uma prioridade dos paparazzis, mano. Ninguém vai me reconhecer agora. Não, não dá, não dá. Julião, pra galera que não sabe, fala pra gente aonde a gente vai. Nós estamos indo hoje na Green Valley. O que, que é Green Valley? Green Valley é, dizem que é a melhor balada do Brasil, né? Aí. Eu não sei porque eu não manjo, mas dizem que é. Nada ai, mais, ai, nada ai, menos, ai, né, Sérgio? Nada mais, nada menos que Green Valley. Me é Green Valley. Ó, pelo nome eu gostei, velho. Pelo nome você gostou? Já gostei, já. Green, já começa por aí. Ah. Vale Verde? Cara, você quer mais o quê? É tem isso, né, gente? Tinha que ser essa, né? Tinha que ser. Então bora. Partiu Green Valley. Bom dia! Bom dia! Você tá bem? Tô. Como foi o rolê, Juliana? Nossa. Tô velho pra essas coisas. Tá nada, Juliana. Ó. Tá nada, tá na pista. No geral foi bom. Um pouco estranho, né? Mas. É o a vida, então. A gente tem que continuar. Então, foi bom. Gostei. E aí, Steph? Porra, foi animal. Muito louco. Você nunca tinha ido, né? Não. Foi animal. Foi, assim, de... Foi uma das melhores festas que eu já... Não, acho que foi a melhor festa que eu já fui na vida. Sério? Ah, eu acho. Eu acho que foi. Muito bom. Olha que beleza. É, por causa da companhia, dos DJs, do lugar, tudo junto. Aí, que maravilha. Tops. Agora o Julio, né? Agora tem que repor as energias, tomar um café na manhã nervoso, né, porque ontem eu não dormi, então meu nível de energia tá baixo, tô com sono, cara, tem que dormir mais um pouco. Uhum. Então eu vou comer aqui, tomar um café da manhã e depois do café da manhã acho que eu vou descansar mais um pouco, aproveitar que não tem sol. Sim. E, Julião, pra quem quiser comprar o Whey da Max... Ó, a gente tá tendo a promoção Shake de Verão. Nessa promoção, acima de R$2,99, você já tem direito ali a concorrer
duas participações no projeto Shape dos Sonhos e inúmeros outros prêmios. Para participar, clica no link diretamente no canal da Max Titânio. Claro, usando o meu cupom Balestrin, você tem aquele desconto especial para começar 2024 daquele jeito, com muito músculo e pouca gordura. Ó, isso aí, sensacional. Não é não? Cara, é muita gente bonita. É, Florianópolis é a ilha da magia, né, cara? Então, tá aqui vivendo novas emoções, né? A vida é cheia de emoções, então... Acho que cada fase é uma fase. Se eu tenho que viver essa fase agora, eu tenho que curtir, então é o que eu tô fazendo. Julião, recebeu muita mensagem depois do vídeo? Já começou, cara. Olha isso, Té. Tem os currículos. É. Tem os currículos. Não só do Tinder, mas também no direct do Instagram, tá chegando os currículos. Ah, agora o que mais vai acontecer agora, Julião? Você acha? Tá legal. Agora o que mais vai acontecer, mano? Agora é hora de mandar currículo, né? Nossa senhora, vocês são foda. Agora todo mundo sabe, Julião. E como é que ficou esse Tinder aí? Então, vamos abrir pra ver? Quantos matches tinha, Juan? Tem bastante, é porque tem que pagar, né? Tinha. Pra ver o... Ah, tem que pagar? É, eu não sabia, mano. Vocês não vão pagar, não? Mas, ó... Pô, tem que pagar, né? É as escuras. Dá uma olhada aí, fala pra gente. Vamos ver aqui. Ó, eu não sei, vocês estão falando aí. Nossa. Porra. Tem bastante, né? Tem, mano. Tem até alguém conversando com o Júlio. Não, mas pera aí, quanto tem muita... Tem bastante. Como é que volta esse negócio, mano? Eu já não sei mexer nisso, gente. Mandar me casar é uma merda. Dá pro Júlio mais isso. Aí, Júlio, como é que mexe nessa porra aqui, Júlio? Não sei. Vamos ver como é que mexe, né? É o Juanzito, pelo menos. Mas, amor, ó, Deus, eu acho que depois do vídeo que a gente fez, se você colocar Júlio Balestrin, não vai ter só o meu. Ah, mas não acha perfil assim. Não. Não acho. Não vai passar. Você tem que. Ah, tem que provar que você é a foto, né? Vamos supor que a mina. Vamos lá, o cara pega lá, coloca a sua foto, aí vai marcar com a mina, vai chegar quem? O cara, não vai chegar você. Tá, mas ele não consegue fazer um. Um fake? Um fake meu. Não, ele pode fazer um fake, mas tipo assim, ele não vai pegar nenhuma mina, pensa. Porque na hora de encontrar com a mina, ele não vai ser você. Ele vai ser ele. Aí ele vai falar o que pra mina? Fala, porra, mano. Falar, eu tô esperando o Balestrin. Você vai falar, sou eu, amigo. Veio um parecido. Veio, mano. Careca com barba, o cara já é pronto. Tá filhão, independente do rolê, independente das coisas, é sempre essencial manter a rotina, né? Ah, não, tem que manter a rotina. Então, a vida que segue aqui, vou fazer meu café da manhã, vou tomar aqui whey, comer um pouco de aveia, comer um pouco de pão. É, acho que se treinar. Entendeu? Então é essencial. Então hoje eu ainda vou treinar pra poder continuar a minha rotina. Então, apesar de sair à noite, isso é importante também as pessoas entenderem que é óbvio que é um necessário descanso pra você poder fazer um bom treino, mas é muito importante você manter ali a sua rotina alimentar, né? E usar alimentos que são convenientes da dieta. E obviamente você vai, pelo menos aí, preservar a massa, né? Porque se você ficar pensando em sair à noite direto, você vai acabar perdendo massa. Beleza. Juliana, só uma pergunta que não quer calar. Eu tenho certeza que tá todo mundo se perguntando. Vai, Juliana. Qual que é a pergunta, Juliana? Ei, Juliana. Como é que foi com as mulheres depois de 8 anos? Ai, caralho. Tô na pista, né, cara? É que nem andar de bicicleta, né, Júlio? Tô na pista. Não, então foi pro ataque, Júlio. Não foi pro ataque. Fiquei ali no meio campo. Entendi. Fiquei ali no meio campo. Tô mais observando qualquer jogada que vai ser feita. Por enquanto, eu tô apenas ali orquestrando o meu plano. Isso. Tá certo, então. Tá certo. É isso, Júlio. Vamos mostrar um pouco da nossa saga aqui, né? Vamos mostrar um pouco da nossa saga. Se você não se inscreveu, se inscreva no canal. Ative as notificações. Deixa aqui sua mensagem e bola pra frente. Galera, prestem atenção numa coisa, antes de mais nada. Meu relacionamento terminou tudo bem. Foi por questões de incompatibilidade de ideias. Mas eu não tô triste, ela também não. Foi uma coisa que foi decidido por ambos. Então eu precisava deixar isso claro pra vocês, porque senão as pessoas acabam achando que eu tô triste ou que ela tá triste. Não, foi uma decisão de ambas as partes. E nós tomamos a decisão de acordo com o que era melhor pra nós no momento que nós estamos vivendo. Então, sem tristeza, só mostrar aqui pra vocês que a vida continua.
Cada pessoa tem a sua história e eu tô mostrando aqui um pouquinho da minha para vocês. É isso, sensacional, Júlio. Não é não? É isso. Então, daqui a pouco a gente vai pra praia também. Vamos mostrar pra galera tudo que a gente for fazer aqui. Bora. Top demais, mano. Nossa. Fechou. Pra cima, gente.